vezes muito perto, desejamos encontrá-la. No entanto, é preciso muito longe buscá-la. Vejamos o destino de um prazinha brasileiro. Partindo para a Itália, transformou-se num guerreiro. E lá muito distante, descontar o amor sentiu. E disse essas palavras a uma jovem que o navio. A esposa ficará. Prometeu então um prato ao da baixa se civil. Embarcar as amadas para os céus do meu Brasil. E quando ela esperava andar no cais da Politano, repetia essas palavras do idioma italiano. Posso vir Brasília.